pneu? Como é que eu falo com as novinhas aqui no Brasil? Eu falei, mano. Justin, só tem uma maneira que tu chama as cadelas. Vai, open the check. Open the check. Só tem uma maneira que tu chama as cadelas. Open the check. Open. Aprende, Justin. É o R7 da Everbank, é.